Uma mulher que esbanjava uma vida de luxo nas redes sociais está sendo investigada por ter envolvimento aí com o tráfico de drogas. Natália, conta pra gente aí. Exatamente, Oloari. Só numa das contas dessa mulher, a polícia verificou ali que passou cerca de 30 milhões de reais num período muito curto de tempo, viu? Vou conversar aqui com o delegado Thiago Torres da Draco, delegacia que investiga justamente essas ações realizadas por organizações criminosas. Delegado, o senhor estava me contando que a investigação, na verdade, deu-se início depois da prisão de um homem em Santa Catarina. Como é que foi isso? O que que aconteceu? Bom dia. Bom dia. Isso. A investigação teve início quando um dos integrantes dessa organização foi preso em Santa Catarina e, com base no telefone dele, nas informações ali, verificaram as pessoas que estavam próximas e que recebiam informações sobre tráfico de drogas e a lavagem de dinheiro. Com base nessas informações, foi instaurado um inquérito para apurar a lavagem de dinheiro. Dessa investigação, nós conseguimos identificar as principais contas utilizadas, né? Dentre elas, a conta utilizada de uma mulher, que usava não só a conta dela, mas a conta das filhas também, menores, para receber o dinheiro proveniente do tráfico de drogas e fazer transferências para a empresa e para outros indivíduos, né? Tentando deixar a característica lícita do dinheiro proveniente do tráfico. Da investigação, nós conseguimos apurar que a empresa de fachada utilizada por essa organização no estado do Tocantins, o dono responsável por essa empresa já havia sido investigado por outros crimes também, inclusive foi preso hoje no estado do Maranhão, em São Luís do Maranhão, com apoio da Polícia Civil do Maranhão. E aí, dentro dessa operação, a principal, o foco foram essas transferências dessa mulher, né, que fazia a parte aí de operação financeira, e das empresas que faziam tentando o branqueamento aí do dinheiro, tentando a licitude, demonstrar a licitude do dinheiro proveniente do tráfico. Essa moça que inclusive está na Europa, bonita demais, né? Diz que trabalha como modelo e tudo mais. Qual é o estilo de vida dela? Como é que essa moça vive? Uma vez que ela está na Europa agora, ainda não foi presa justamente por isso, é considerada foragida, num espaço de tempo muito curto, movimentou milhões e milhões de reais numa só conta. Enfim, como é que é a vida dessa mulher? A conta dela, a movimentação da conta, é bem evidente o recebimento de uma quantidade gigantesca de dinheiro proveniente de várias pessoas relacionadas ao tráfico. Tanto é que outros indivíduos relacionados ao tráfico foram presos hoje e ela passou os últimos meses vivendo a Europa entre países ali, viagens para a Grécia, viagem para Portugal, viagem para a França. Passando uma vida de luxo nesses países. Essa menina, qual é o papel dela dentro dessa organização criminosa? A conta dela é a principal conta para a operação financeira, né? Para tentar dissimular a origem ilícita do dinheiro proveniente do tráfico. E tem família ali, né, delegado? Foi realizado o cumprimento de buscas também em parentes de um indivíduo que está hoje recolhido na Penitenciária Federal de Catanduvas, no Paraná. Foi realizada a busca tanto na residência da esposa quanto na residência da irmã. São pessoas que estão também recebendo os proveitos do tráfico de drogas e que são investigadas nessa operação. 8 pessoas presas hoje, falta ainda essa que está na Europa. Quais são os próximos passos agora? A partir de agora, com os objetos que foram apreendidos, a robustecer as informações e confirmando as informações, outras fases nós iremos continuar aí para tentar identificar ainda mais empresas e pessoas desse grupo. Obrigada pelas informações. Ali atrás, Oloares, a gente vê até o nome da operação, Operação Portocalli, é assim mesmo que se diz, né? Que significa laranja em grego, justamente remetendo aí as viagens que essa moça que gosta de ostentar demais está fazendo, inclusive passou ali pela Grécia, viu? O curioso é que os criminosos, né, Natália, eles se entregam, né? A gente vê desde essas pessoas que ostentam demais, comprando avião, grandes viagens, aquela coisa. Ou seja, normalmente, o criminoso, a pessoa que obtém dinheiro sujo, acaba ali ostentando, né, Natália? E é fácil a gente identificar quem anda, né, gastando dinheiro a rodo, né? Exatamente, pessoas muito jovens, né, Oloares? Ou são filhos de pai e mãe ricos demais para ostentar, passear, fazer um passeio desde meses pela Europa, né? Gastando e tudo muito caro, não é uma viagem simplesinha. Ou tem alguma coisa errada, é dinheiro muito errado para sustentar um passeio como esse, né? E normalmente os criminosos caem por causa das redes sociais e ostentação também. Obrigado, viu, Natália? Obrigado aí pela informação.